fazemos parte do ProJovem Adolescente de Nova Canaã e nós gostaríamos de agradecer a Deus por esse privilégio, essa oportunidade de podermos estar aqui e daqui podendo contemplar tanta gente bonita reunida em um só lugar. Né? E a gente louva a Deus, gostaríamos de agradecer a Cátia Peixoto por ter nos convidado. A Cátia Brandão também, que é a nossa secretária, nossa chefe, que nos deu a oportunidade de poder tocar, poder ensinar. E é isso, a música que nós iremos cantar agora tem como tema Agnus Dei. Eu acho que muita gente conhece a música, apesar de ser instrumental, mas vocês estão convidados a cantar com a gente. Tá bom? Vamos lá.